temperatura mantém constante a temperatura do ferro? É constante? É constante. Agora sim, agora vai embora. Olha só. Ele regulou ali no mínimo pra poder Luiz, cadê a foto, cara? É verdade. não queimando por risco de queimar. Como é que vai manter o Se ele for aumentando a temperatura, Mas aí como o ferro é automático, ele mantém aquela temperatura. Cara, muito bacana, viu? E agora é só. Viu como é que ficou bonito o pano? Ficou lindo, ó. Só que Ficou tá durinho, filmando. né? Agora é esticar aí, ó. Tem que passar de lá. Caraca. Esticar um pouquinho mais. Nós temos um colega que é PP que diz que não acredita que ele tem medo de voar em avião entelado. O piloto tem medo de voar, é foda, né? Ele não, você não vai voar em avião entelado, tinha um bueiro lá pra voar no quis, pai no quis. Pô, como é que aprende? É voar no Só- Como aqui tem a fibra, ela vai absorver muito calor e a tela não, sabe? Você vê, ó, tá frio aqui, ó. Então você tem que passar o ferro mais lentamente aqui, ó. Pra dar tempo do tecido esquentar. Pra dar tempo pra ele esticar. A superfície de fibra aí, né? Ela Porque ela Fria, né? engrossa, né? Aí o calor que a gente precisa aplicar não chega lá. Não passa em cima do esse onde detalhe passou. aqui nesse detalhe assim, não se passa aqui nesse pedacinho? E eu vou abrir, né? Você vai abrir aqui, né? Então aquela esquina aqui, ó, ela vai sumir, sabe? Depois elas tem dedope. Lembra que eu falei que ela ia dar um trabalhinho para sair, mas sairia? Ó, Agora só ficou a sujeira da marca, né? Mas ela tá lisinha em cima, né? isso. Então, Espetáculo, né? Pô, massa. Aqui tem, descobri que tá mais rígido aqui, tem a espuma. Tem espuma, lembrei. Nem parece. viu aquelas irregularidades que tinha? do tanque, ó. Sumiu. Saiu tudo. Por isso que a gente não pode colar ela aqui agora, antes de esticar. Porque se você colar, você não consegue. Ela vai estar presa já. Tá preso. Menos área pra ela trabalhar, né? Nessa parte que já colou, você não vai passar agora. Não, agora não tem necessidade disso. Aqui parou de esquentar. Aqui pulou, né? Esquentar um pouquinho mais aqui. E na fibra Bota mais uns 2, 3 carvão dentro. Minha avó trabalhava com isso, botava carvão dentro do ferro. Meu pai tinha tinturaria e era assim, com serra brava. Não tinha nem. Não, E a- oi? Da sobra. Pra dar aquela clareadinha Eu era o aquecedor do tinha que ir lá pro. e ficar balançando pra trás e ficar vermelha. Não,